Activate. This is a dangerous group. Groups that we're dealing with now. Reporting district, Division Plus Master B. I'll give you pleasure. I can't feel no better. Infectious. Na batida, se liga nesse som. A festa está rolando, o embalo é muito bom. Vamos nessa gatinha, vem logo pro salão. Vem dançar com o mundo está, esse som é muito bom. Cacau. A parelhagem do Pará, que a Globo apresentou no programa do Fantástico, Musa está deu um show. Agora conhecido em todo o Brasil, Musa está o consagrado, esse som é respeitado. No batidão do Musistar, agora eu vou dançar. DJ Irandi, DJ Pedrinho, agora vou cantar. Eles são considerados em todo o Brasil. DJ Irandi, DJ Pedrinho, do som Musistar. Vamos nessa, minha gente, vem logo conhecer o batidão do Musistar. Esse som é pra você. No Rio de Janeiro e Macapá, ele tocou. Esse é o Musistar que a Globo consagrou. DJ Irandi. DJ Irandi, o melhor da produção para ele. DJ Pedrinho. This is a dangerous group. That we're dealing with now. Reporting district, Division Plus Master B. I'll give you pleasure. I can't feel no better. Infectious. Se liga na batida, se liga nesse som. A festa está rolando, o embalo é muito bom. Vamos nessa gatinha, vem logo pro salão. Vem dançar com o Musa está, esse som é muito bom. A parelhagem do Pará, que a Globo apresentou no programa do Fantástico, Musa está deu um show. Agora conhecido em todo o Brasil, Musa está o consagrado, esse som é respeitado. Take this out. No batidão do Musa está, agora eu vou dançar. DJ Irandi, DJ Pedrinho, agora vou cantar. Eles são considerados em todo o Brasil. DJ Irandi, DJ Pedrinho, do som Musa está. Vamos nessa, minha gente, vem logo conhecer o batidão do Musa está. Esse som é pra você. No Rio de Janeiro e Macapá, ele tocou. Esse é o Musa está que a Globo consagrou. No batidão do Musa está, agora eu vou dançar. DJ Irandi, DJ Pedrinho, agora vou cantar. Eles são considerados em todo o Brasil. DJ Irandi, DJ Pedrinho, do som Musa está.